partir de agora, aqui na TV Gênesis, canal 47, Cuiabá, você passa a assistir o programa Na Mira da Lei, com Carlos Dorileu. Bom dia, Cuiabá! Quarta-feira! Estamos começando mais uma edição do programa Na Mira da Lei, trazendo sempre as informações com muita responsabilidade. E nós temos muitas notícias das últimas 24 horas. Nós estamos recebendo hoje aqui também o Bispo Luiz dos Anjos, da Igreja Sara Nossa Terra, pela primeira vez. E graças a Deus está aqui conosco, porque nós já fizemos inúmeros convites e dessa vez falou: não tenho como fugir de você, Dorileu. Hoje eu vou estar contigo. E graças a Deus está aqui o Bispo Luiz dos Anjos, uma pessoa que a gente admira e sabe do grande trabalho que ele vem desenvolvendo na capital e na nossa sociedade. Eu quero cumprimentá-lo e agradecê-lo, Bispo, pela participação conosco. Obrigado, Lireu. Obrigado a todos que estão nos assistindo nesse momento. É um prazer enorme estar aqui com você nesse programa. Eu gostaria de pegar a sua opinião. O que está acontecendo, Bispo, com as famílias? Bom, eu, antes de mais nada, eu quero ler dois versículos da Bíblia. Pode ler aqui? Pode ler, à vontade. O senhor está aí na emissora certa. A Bíblia diz: desta nação pecaminosa, Isaías capítulo 1, versículo 4 a 6... Desta nação pecaminosa, povo carregado de iniquidade, raça de malignos, filhos corruptores, abandonaram o Senhor, blasfemaram do Santo de Israel, voltaram para trás, porque a vez de ainda ser feridos, visto que continuais em rebeldia, toda a cabeça está doente e todo o coração enfermo. Desde a planta do pé até a cabeça não há nele coisa sã, senão feridas, contusões e chagas inflamadas, umas e outras não espremidas, nem atadas, nem amolecidas com óleo. Então eu vejo, Dorileu, que começando de cima para baixo, no efeito cascata, né, das nossas autoridades, no Brasil ainda falta muita coisa para mudar. A chaga é muito profunda, a ferida é muito profunda, são 500 anos de história, De distanciamento de Deus. Hoje você pode fazer um comparativo, ver até mesmo um percentual de separações, ir no cartório e perguntar lá, fazer um levantamento, quantas pessoas evangélicas são separadas e quantas pessoas de diversas religiões também são separadas. É só ver a religião da pessoa, é só ver o comprometimento dela com Deus, porque falta uma direção de Deus para a vida das pessoas. Falta ainda hoje muito sacerdote comprometido com Deus que possa trazer remédio para a família. No livro, próprio livro de Isaías diz: acaso falta remédio em Israel? Existe um bálsamo, que a Bíblia fala bálsamo de Gileade, que podemos hoje dizer que é uma cura que vem através do Espírito Santo de Deus. Eu sou psicólogo, a gente trabalha com pessoas, tem problemas sérios na área emocional, e eu sou um profissional da saúde mental, e a gente vê quantas pessoas chegam na igreja, nós atendemos, aconselhamos, e vemos que a ferida é tão profunda, vindo da família, vindo até mesmo dos seus antepassados, de uma geração após a outra, são até mesmo maldições que vêm de pai para filho, de filho para netos, e se não tiver uma interrupção de Deus naquele momento ali, sabe, a tendência é perpetuar para outras gerações. Então a gente vê um caso como esse, do marido batendo na mulher. Falta realmente um temor a Deus. E um ajuste na família. A família realmente servindo a Deus é a base de tudo. A gente pode falar aqui 4, 5 horas sobre os problemas sociais, os problemas de nossos dirigentes políticos, mas a gente vai chegar numa conclusão. Não adianta a gente só falar daqueles que estão em eminência de autoridade sobre a nossa cidade, sobre o nosso estado e país. Se o homem não voltar o seu coração para Deus, ele mesmo diz: as pessoas abandonaram o Senhor, por isso que hoje a ferida não foi exprimida, entendeu? A cabeça está doente, o coração está doente, porque se rebelaram contra Deus, e como consequência dessa rebelião, o homem sofre no seu próprio corpo, dentro da sua própria casa, como resposta de tudo isso, a doença, a enfermidade. Um jovem deu entrada no pronto-socorro municipal bastante machucado. A polícia rodoviária prendeu Jonathan Ferreira Januário, de 18 anos, e um outro adolescente de 17 anos, que estavam juntos.
Ambos agrediram fisicamente o jovem de apenas 15 anos de idade e depois de ameaçá-lo de morte. Segundo informações, o jovem agredido sofreu lesões e hematomas pelo corpo e ficou internado sob observação médica. Aí eu fico pensando, né, como reagiu os pais ao receber uma notícia que seu filho foi agredido. Às vezes são violências que gera violência. E a falta, às vezes, de uma aproximação da família. A gente está sempre falando sobre isso, né? Que é bom que os seus pais tenham conhecimento da vida dos filhos. Principalmente nessa idade, 15 anos. Porque essa idade é uma idade que ele está se formando e está formando as suas opiniões, está formando seu corpo, está formando tudo. Então é importante que os pais tenham essa técnica de poder acompanhar o filho e de repente orientá-lo de acordo com a sua curiosidade, de acordo com a sua formação, de acordo com aquilo que ele vai enfrentar na vida. Isso é importantíssimo, né, Bispo? A aproximação do pai conduzindo a vida do filho, né? Sim, pode ter certeza que tem alguns sintomas também, né? Uhum. Alguns rastros que os filhos deixam quando passam por uma situação como essa. Chegando em casa muito tarde da noite, 3, 4 horas da manhã, às vezes fica dentro do quarto lá, não sai nem para almoçar, fica um bom tempo pendurado na internet até de madrugada, com os amigos, conversando direto. Não que não possa ter amigos, nada disso, mas tudo que é exageradamente acima do normal é problema. O que que acontece na vida de um jovem que de repente resolve entrar para o mundo da marginalidade? Ele estava junto com dois garotos e por nada resolveram assaltar uma pessoa. Quando foram presos em flagrantes. Dizer mais o que, Bispo? Complicado, né? A gente... Eu só queria saber onde é que estava o pai. Ou se um menino não tem pai, ou o pai saiu de casa. E a figura do pai é muito importante, né? Faz uma grande diferença. E... Porque senão o filho não tem referencial masculino e acaba tendo relacionamento com outros rapazes que não são relacionamentos salutares, né, saudáveis, e acaba indo para um caminho desse. Eu só queria saber se o pai estava presente, se realmente tem um pai, por que o pai não estava nesse momento com a mãe, se solidarizando ali na cadeia, e infelizmente é uma situação muito complicada, né? Eu creio que ele vai sair dessa, vai arrumar um advogado, é de menor ainda, vai aprender, mas a gente se assusta, né, porque às vezes o pai fala assim, mas não sabia... Meu filho sempre foi bonzinho, sempre fez de tudo, obediente. Tudo que pediram para fazer, ele fazia. Entendeu? Dentro de casa, nunca estourou com ninguém. Mas às vezes, muitos pais dão muitos presentes para os filhos, mas não dão uma atenção especial, não perguntam para os filhos o que eles estão passando, como é que foi o dia deles, onde é que eles estavam. É muito importante, né, ter esse presente emocional de uma atenção especial que os pais devem dar para os seus filhos, né? Mas eu creio, nós cremos, né, Carlos, na restauração do jovem. Nós temos um trabalho com jovens hoje, de quase 1000 jovens só aqui na sede. Muitos jovens vieram das drogas, alguns jovens eram traficantes que se converteram. Então eu creio para essa senhora, olha, tem uma solução para o seu filho, pode ter certeza disso, busque a Deus. Tem lugares que trabalham com jovens, tem jovens que têm uma experiência muito vasta, muito grande, de trabalhar com outros jovens que estavam na mesma situação que seu filho está hoje. E eu creio que esse jovem pode ajudar o filho da senhora. E a televisão aqui está aberta também, né, Carlos? Para telefonemas. Sim. E olha, tem tantas igrejas aqui em Cuiabá, abençoadas, que tem um trabalho maravilhoso com jovens e encaixam nesse perfil, pode ter certeza disso. Mas o que que leva uma pessoa, de repente, Bispo, a ter esse desvio de conduta? Será que é o baixo salário? Será que é, de repente, o olho grande, querendo ganhar muito dinheiro? O que, na sua opinião, Bispo? Olha, eu não conheço o caso, assim, eu não sei quanto que é o salário de um soldado do Gefron. Pode ser um desvio de conduta, né? Às vezes a pessoa já traz esse traço de caráter desde a infância, de repente entra numa corporação que tem essa credibilidade, como você está falando aí, de repente, às vezes não é nem por dinheiro. A gente vê na televisão algumas filmes, até algumas pessoas veem novela, de pessoas ricas, né? Uhum. Praticando roubos. E às vezes é uma distorção, até um problema que a pessoa carrega emocional há muito tempo. De repente não é nem questão de dinheiro. Pode ser. Às vezes a pessoa entrou
numa dívida muito grande e não consegue pagar e acaba entrando na prática desespero, desse, né? No desespero. Mas pode ser também que a pessoa já carrega isso desde a infância, né? Um desvio de caráter. Porque roubar é um desvio de caráter. Pode ter certeza disso. Quem não vem por amor, vem pela dor, né bispo? Não é isso mesmo, bispo? Que coisa interessante, né? O mundo dá muita volta. Ainda há uma chance. Ainda há uma esperança. Não é mesmo, Carlos? É só... Às vezes a resposta está tão perto, está tão presente. Não precisa ir pegar um avião e ir para o outro lado do mundo. Tá tão, às vezes está a 10 metros da casa. Às vezes está tá 1 metro. Uma pessoa que está dentro da própria casa falando há muito tempo e a pessoa não consegue ainda ouvir, né? É verdade. E assim são muitas histórias. Mas eu quero te agradecer, bispo, pela participação conosco. E amanhã, com certeza, estamos de volta com todas as informações. Esperamos tê-lo novamente aí outras vezes para que possamos conversar e trazer mensagens importantes como foi de hoje. Obrigado, Carlos. Eu quero agradecer a todos vocês que têm aí todos os dias assistido o programa Na Milha da Lei. Aprendido um programa diferenciado, faço questão de dizer aqui. Eu não sou a favor de muitos programas policiais porque vai causando uma revolta na vida das pessoas de só ouvir problemas, crimes. Aqui você ouve o outro lado. Você ouve que tem uma solução. Quer dizer, você vê e não mostra cenas violentas, né? Você vê que aconteceu o problema, mas o objetivo desse programa e da TV Gênesis é mostrar o outro lado da história, o outro lado da medalha, que tem uma resposta para todas essas situações. É só o homem estar aberto, né? Digo o homem sapiens, o homem ou a mulher, o gênero humano está aberto para ouvir Deus e ter sua vida transformada. Então eu quero parabenizar aqui o Carlos Dorileu e toda a sua equipe. Vocês estão de parabéns por esse programa ter estado aqui no ar, algo diferenciado para a nossa cidade. Obrigado a todos. Ok. Se a gente pudesse enxergar lá no profundo do sentimento das pessoas, com certeza iríamos encontrar pessoas que se sentem um nada na vida, né? Porque não consegue às vezes sair dos vícios, não consegue às vezes se desprender, mas é preciso ajudá-las. Vamos ajudar, vamos estender as mãos e ajudar essas pessoas. Amanhã estamos de volta com todos os fatos policiais. Um abraço.